fazer um piquenique junto com a minha mamãe e com a Maria Clara. Mamãe, vamos fazer um piquenique? Claro, bora. Começando a comer frutinha, gente, porque é muito saudável. E tem que comer muito mesmo, porque é pra ficar bem forte. Ai, doente, é pouquinho. Boa. Começando com banana. Você vai comer primeiro a banana? Mas que uva, né? Eu adoro uva, assim, cara. Não sei, mãe. Tá gostosa? Prova você primeiro. Tá bom? Não. Deixa eu ver. Minha mãe vai aprontar, gente. Muito boa. Gente, você ouviu o barulho? Que barulho, Maria Clara? Barulho? Eu vi um barulho bem assustador. Você também ouviu, gente? Eu tô ouvindo. Será que tá vindo lá de cima? Será? Será que é uma cobra venenosa? Será que é urso? Será que é um bicho? Pessoal, é muito importante beber água, vocês sabiam? Vou dar uma olhadinha. Então, mas vamos. Você vai dar uma olhadinha comendo? Bora, galera, vamos ver o que tem aqui. Olha, galera, o que tá aquilo? É um negócio de abelha. Gente, a cadela, a gente tá aqui. Galera, eu não tenho medo de urso. Deixa o like, se você não tem medo de urso, deixa o dislike. Olha. Gente, você acha que eu tenho que ficar nessa floresta? Deixa o like. Você acha que eu tenho que ir embora dessa floresta? Deixa o dislike. Gente, alguém me ajuda, eu tô presa! Agora eu tô presa. Agora eu tô vendo de verdade. Melhor eu descer. Ai. Pessoal, eu vou embora agora. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e tchau!